cliente trouxe esse carro pois está fazendo forte barulho na hora da arrancada. Ele também pediu para trocar o óleo, fazer alinhamento e balanceamento. O motivo do barulho na hora da arrancada é esse coxim de motor danificado. E também esse coxim baricêntrico pior que o do motor. Já aproveitei que o carro estava erguido, e esgotei o óleo, e também tirei o filtro de óleo. Na hora que fui ver como estava a suspensão para fazer o alinhamento, aí começou o Deus nos acuda. Olha o tamanho da folga nesse pivô e nessa bieleta. Também tem muita folga nas buchas de bandeja. Então passei o orçamento de tudo para o cliente, e ele aprovou. Logo que ele aprovou já desmontei tudo. Família, as peças novas chegaram e agora vou montar tudo isso para alinhar esse carro. É isso aí família, agora que está tudo já no seu devido lugar, já posso alinhar esse carro, e deixar ele na geometria perfeita. Mas antes é necessário colocar o óleo novo.